Bom, rapaziada, hoje eu vou ensinar para vocês como que você vai instalar o Paulistão Sicredi 2022 aí no seu Option File, tá bom? Antes da gente começar, vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal, que isso daí ajuda demais no crescimento do canal. Eu que tô meio parado esses dias, muito trabalho, bebê chegando aí, não tá dando para gravar direito. E agora tô muito mais focado no Option File Premium, tá bom? Seguinte, para você instalar isso aqui, você já tem que ter a versão 7.8 instalada aí no seu PC, no seu PS4 ou no seu PS5. Essa é uma atualização que é o Paulistão Sicredi 2022, beleza? Como que você vai adquirir? Você vai adquirir no comentário fixado, aí tem o meu Instagram. Você vai lá pro Instagram do Dito Play, que eu mostro os planos para você adquirir, tá? É um valor baixíssimo, cabe no bolso. Eu garanto que a diversão vale muito a pena. Então, antes da gente começar, verifica aí se você deixou o like e é inscrito no canal para não perder os tutoriais, as dicas e os vídeos aqui do canal. E vamos para a instalação. Lembrando que você vai precisar de um PC e de um notebook, né? PC ou notebookzinho e um pendrive para fazer essa instalação, tá? E vale reforçar que você já tem que ter instalado aí no seu videogame ou no seu PC a versão 7.8 do Option File Premium, tá? Tem que ter a versão 7.8 para instalar esse Paulistão aqui, tá bom? Então, bora lá. Então, pessoal, vídeo tutorial aqui do Paulistão, como que você vai fazer no PC, tá? Você, pelo link aí da comunidade, do nosso membro do canal, TBest ou Option File Premium, você vai baixar o Paulistão, vai vir desse jeito aqui, ó, tá vendo? Paulistão Sicredi 2022. Você vai extrair aqui, ó, vai copiar e colar a senha que tá disponível aí, tá no linkão do WhatsApp, tá no grupo da comunidade. Vai colar a senha e vai dar OK. Aí vai extrair, né? Vai estar aqui, ó, Paulistão Sicredi 2022. Lembrando, você já tem que ter o Option File Premium 7.8, que é esse aqui, ó, instalado aí no seu videogame ou no seu PC, tá bom? Você tem que ter ele instalado sem os clássicos, senão não vai caber, tá bom? O que você fez? Você extraiu, baixou, extraiu, jogou dentro do Option File 7.8, né? Tá vendo? Ó? Gerou dois Paulistão. Você vai, o Paulistão 2022 é o que já tinha antes e o Sicredi é o que a gente tá baixando agora, tá vendo? Ó? Cheio de coisa. Você vai jogar o Sicredi aqui dentro, vai ficar essas 5 pastas. 1, 2, 3, 4 e 5, beleza? Aí você renomeia. Renomeia para o EPES, tudo em maiúsculo, né? Se você tá jogando no PC, o que que você vai fazer? Você vai procurar a pasta Documentos, a pasta Konami, e Futebol PES 21 e a pasta EPES. Você vai jogar aquela pasta EPES aqui dentro, tá? Vai ficar desse jeito aqui, beleza? Se você tá no seu PS4 ou no seu PS5, você vai pegar o pendrive e colocar no videogame agora. Então vamos continuar a instalação lá no videogame. Bom, pessoal, aqui no menu principal do PES, tá? Se você tiver no PC ou tiver no PS4, PS5, é a mesma coisa, tá bom? Você vem aqui em configurações, modo editar. Bom, coloca o pendrive já no videogame. Aí, no caso, se você tiver no PC, não vai precisar, porque já vai aparecer que a gente fez o procedimento aí. Vem importar e exportar. Importar time e dá OK. Então, o pendrive vai reconhecer ali, ó. Vai aparecer todos os times junto com o Paulistão, tá bom? Lembrando que você já tem que ter instalado aqui o seu Option File 7.8 sem a versão clássica, porque não cabe, tá bom? Seguinte, você vem aqui para baixo, vai aparecer aqui, ó, PL, todos os times do Paulistão, que é o PL, e uma atualização que eu fiz no Remo, tá bom? O Remo tá naquele esquema lá, você escolhe uma dessas camisas, né? Quando tem mais de um nome, você tem que escolher um só, né? Você seleciona todos do Paulistão. Ó, tá vendo? Seleciona tudo. Marca todos os times. E o Remo, você escolhe uma só. Eu vou pegar aquela camisa azul, né? Meio azul, meio verde, que, com aquela folha que eu achei muito bonita, né? Seleciona aqui, ó, todos os PL, que é o Paulistão, tá? Vai lá em cima na primeira opção. Eu não selecionei os times aqui porque eu já tenho os times instalados, tá bom? Igual vocês, você já tem que ter o time instalado aí. Se você chegou agora, tá instalando agora, você pode instalar tudo de uma vez, tá? Você marca tudo e instala. Se você já tem instalado, você vai selecionar só os times que eu selecionei. Vem aqui em acessar configurações detalhadas.
marca as duas caixinhas e dá ok. Aí vai instalar, ó, 17 times, né? Mais o Remo. No caso, são 16 do Paulistão e o Remo que eu escolhi. Tem uma opção, tem duas opções do Remo, junto com o Círio Nazaré que já tinha, mas eu escolhi uma dessas opções. Então, pessoal, feito isso, você dá ok aqui. Você importa as competições também. Vai ter a competição, né? Você importa uma. Tá vendo? Tem todas as competições do mesmo jeito. Mas como eu falei pra vocês, se você já instalou, se já instalou todas as competições aqui, você vai lá pro final e seleciona apenas o Paulistão. Só o Paulistão. Marca a caixinha e dá ok. Instalou o Paulistão. Tá instalado. Os times aparecem aqui, ó. Você vai em jogadores, vai ali em editar jogador. Eles estão aqui, ó. Outros América, tá vendo? São Bernardo, Água Santa, o Grêmio Horizontino, Mirassol, os times aparecem aqui. Ah, mas como que eu vou jogar? Seguinte, vocês vão sair aqui, salva, né? Deixa salva ali, ó. Vai vir aqui em início e vai vir em Copa. E novo. Esse Copa novo, né? Você vai lá embaixo. Selecione o Paulistão. Deixa aqui, ó. Olha a opção. 16 clubes. Fase de grupos, né? Não, desliga a disputa do terceiro lugar e dá ok. Aí você escolhe a opção que você quiser aí, ó, de nível e dá ok novamente. Aqui no time, você, né, obviamente, você tem que escolher um time do Paulistão, tá? Não precisa ser na ordem. O time que você vai escolher, eu vou escolher o Corinthians, que para arrumar, para mostrar para vocês, fica mais fácil. Escolhi o Corinthians. Deixa ele em primeiro aqui, que o Corinthians é o primeiro do grupo, tá bom? Aí a gente vai escolher um por um. É só você vir aqui no time, aperta o botão triângulo, né, se você tá no console aí. E vai selecionando, né? O próximo é a Inter de Limeira. A Inter de Limeira está em Outros América. Agora o Guarani. Série B do Brasileiro. Água Santa. Está em Outros América também. Agora o grupo B, que é o grupo 2 no caso. A gente vai achar o São Paulo. O Ferroviário. A Ferroviária, né, no caso, né? A Ferroviária de São Paulo. O Novo Horizontino, é o Grêmio Novo Horizontino. E o São Bernardo. Grupo C, né? O grupo 3 aqui no caso. Palmeiras. O Palmeiras tá ali em cima. O Mirassol. O Ituano. Agora o Botafogo de São Paulo. Grupo 4, né? O último grupo, grupo D, o Santos. Que perdeu hoje de 3 a 0. Red Bull Bragantino. A Ponte Preta aqui da minha cidade. E o Santo André. Santo André tá lá também em Outros América. Feito isso, já tá montado o seu Paulistão. É só você dar ok que já vai iniciar o Paulistão, tá bom? Se você quer continuar com esses times aí, você pode continuar com esses times aí de boa, tá bom?
Você sempre vai baixar um option file completo e depois joga o Paulistão por cima do mesmo jeito que eu mostrei ali, tá? Não tem erro. Clássico, não cabe o clássico junto com o Paulistão, tá bom? Tentei fazer adaptação, não tem como, não cabe de jeito nenhum, beleza? Então é isso. Obrigado por você ter assistido o vídeo. Espero que tá bem explicadinho aí, bem fácil para vocês instalar. Qualquer dúvida, deixa no comentário aí. Vai estar também no link fixado como que você vai adquirir esse option file. Esse option file é pago, tá bom? É um option file completo, atualizado toda semana. Tem o link do meu Instagram, lá tem os planos de venda para você ver o que é melhor para você, tá bom? Eu garanto que cabe no bolso, um valor baixo, baixíssimo pelo trabalho que dá isso aqui. E eu tenho certeza que você vai gostar, beleza? Então é isso, valeu, falou e até!